bem-vindas a um novo parceiro aqui no nosso Feminíssima, que é a Laser Spa. A Laser Spa, que chegou em Porto Alegre em dezembro, no Shopping Total, aqui no primeiro piso, e já está inaugurando um novo espaço no Iguatemi, e vem muito mais espaço por aí. Eu sou aqui com a Priscila, que vai me falar um pouquinho do que é a Laser Spa. Ai, Carmen, sejam bem-vindas. Vocês aqui no Feminíssima. É muito bom estar com a gente, Carmen. Então, a Laser Spa é isso que tu tá vendo, né? É um ambiente completamente sofisticado, é um novo conceito de depilação a laser aqui em Porto Alegre. O espaço é lindo, né? Lindo, né? E lindo também, né? Um cheiro, o ambiente, todo ele é muito confortável, com né? Com certeza, com certeza. E com profissionais, gente, altamente qualificados, não é? Sim. E aqui é só depilação, não é? Só depilação a laser. A gente trabalha com a tecnologia em motion, que é um laser de diodo, que realmente é realizado em micro disparos na região, trazendo conforto, segurança e ainda por ser um tratamento indolor para os nossos clientes. Maravilhoso. Exatamente. Ele pode ser feito com a pele bronzeada e inclusive na pele negra, né? Que é um grande diferencial que vocês têm em relação a outros espaços. Não tem intervalos, né? Muitas vezes as pessoas deixam de realizar um procedimento estético no verão, porque não permite, no caso, um bronzeado. Ah, então eu posso fazer a depilação durante o verão. Tu pode realizar teu tratamento durante o verão. Ou seja, tu não precisa interromper nada. Teu tratamento. Isso causa pra ti, no caso, uma agilidade, né? Pra te eliminar os teus pelos de vez. E também, né, um conforto, enfim, sim. Sim, e a depilação a laser, ela garante essa eliminação mesmo. Sim, garante a eliminação dos pelos, tá? O que a gente não fala hoje, que é um método definitivo, porque quando o nosso corpo ele tá produzindo hormônios, a gente sempre tem a tendência a produzir novos folículos, tá? Mas para que a gente haja de fato a cauterização, né, na região, baseando com as sequências indicadas aqui no nosso procedimento, sim, realmente a pessoa vai ter um resultado muito efetivo, eliminando em torno de até mais de 90% dos folículos da região, né? E dá para fazer em qualquer região do corpo. Em qualquer região do corpo. Para tudo isso a gente faz uma avaliação, né? Claro. A gente tem uma equipe que é altamente qualificada nisso, onde faz um atendimento bem personalizado, que a intenção é entender qual é a necessidade, né, de cada pessoa, também ver qual é a densidade do folículo, né? Cada pessoa tem uma densidade, tem também uma espessura de pelos, que é realizado na avaliação. Sim, é bem individual o atendimento, tá, né? É tudo bem. Isso é muito importante, porque tem espaços que trabalham com programas, então tu é só mais um dentro daquela engrenagem. Então é o que acontece aqui na Laser Spa. Então a gente tem um atendimento completamente personalizado, né, onde é feita uma avaliação inicial e após isso a pessoa é encaminhada, né, para nossa técnica, que vai fazer as aplicações e vai acompanhar a pessoa durante esse período de tratamento, de depilação. E a Laser Spa recebe homens e mulheres homens e mulheres, a gente está atendendo todos os públicos, a gente quer proporcionar realmente uma liberdade, né, as pessoas com esses pelos indesejados, que elas possam melhorar a autoestima, né? E possam estar agora, no próximo verão, já sem pelos. Não, e os homens hoje gostam de fazer essa parte do peito, não é? Cada vez mais tem aumentado o público masculino por esse interesse, porque a gente sabe, né, que todo o desconforto da gilete, do aparelho de barbear, né? É um incômodo, são métodos... A questão da foliculite. Exatamente, são métodos paliativos que, de fato, eles não vão trazer um conforto ou um benefício futuro, né? Tu só tá fazendo um método que daqui a alguns dias vai voltar. Então a laser permite realmente uma efetividade e uma eficácia, no caso também. Não, e é tão bacana, gente, porque é tão rapidinho que dá pra fazer num intervalo de almoço, exatamente, não é? São procedimentos bem rápidos, tá? Onde que tu pode fazer a aplicação no intervalo de almoço ou, enfim, no final do dia, porque o nosso horário de atendimento aqui é das 10 às 10, né? Claro. Então tem bastante flexibilidade de horário. Essa é a vantagem do horário de shopping, exatamente, né? Das 10 às 10. E é por isso que a Laser Spa está se instalando em shoppings. Então nós estamos falando hoje direto aqui do Shopping Total, no primeiro piso, bem pertinho da Mackenzie, para as pessoas se situarem, não é? Bem pertinho. E em seguida no Shopping Iguatemi, onde nós estaremos mostrando para vocês, que é perto da Renner, não é? Isso. Com a tranquilidade de deixar no estacionamento o carro, de chegar tranquilamente com toda a segurança e daquele horário super flexível das 10 às 10. Inclusive final de semana, não é? Isso, no final de semana, nosso horário sábado é das 10 às 10. E no domingo é das 2 às 20 aqui no Shopping Total. Não tem desculpa, né? Não tem. A pessoa não tem desculpa, gente. Show pros pelos. Nós queremos, então, hoje, receber de braços abertos
a Laser Spa aqui no nosso programa e vocês vão ficar com as imagens aqui desse espaço super charmoso. Semana que vem nós estamos aqui para falar um pouquinho mais sobre Laser Spa, né? Exatamente. Podemos até fazer uma demonstração, né? Sim, semana que vem a gente pode fazer uma demonstração para vocês verem como a aplicação é rápida e também segura, né? E também, né, quero complementar, né? Além de comentar todos esses benefícios que a gente já falou, que a nossa tecnologia é uma tecnologia de Israel, tá? Montada e desenvolvida na Alemanha. Então a gente está trabalhando com um equipamento realmente de ponta, né? Com bastante qualidade. Laser Spa. E também um conceito bem inovador no mercado. Chegou aqui para arrasar, não é? Arrasar com os pelos, não é? Abrir. Semana que vem a gente volta direto aqui da Laser Spa. Is it cool that I said all that? Is it chill that you're in my head? Cause I know that it's delicate. Is it too soon to do this yet? Cause I know that it's delicate. Isn't it, isn't it, isn't it?